Em Aparecida de Goiânia, pessoas com 59 anos já começaram a receber a primeira dose da vacina contra a Covid-19. A fila de carros dava voltas no drive-thru da cidade administrativa. O município tinha 27.300 doses em estoque para iniciar a vacinação por ordem decrescente de idade. Itumbiara e Uruaçu também já estão vacinando esse grupo. Goiânia ainda não começou a vacinar pessoas com 59 anos. Isso só deve ter início por aqui com a chegada de novas doses, o que geralmente acontece às quintas e sextas-feiras. Vamos separar 70% das doses para esse grupo e dar continuidade nos 30% para os portadores de comorbidade e trabalhadores da educação do ensino infantil. Na capital, idosos com idades acima de 60 anos, pessoas com comorbidades, moradores de rua e profissionais da educação infantil só vão receber a primeira dose nesta segunda-feira. A prefeitura aguarda a chegada de mais vacinas para continuar imunizando essa população. Nós temos a previsão de vacinar para essa segunda-feira cerca de 1.300 pessoas de D1 que foram doses remanescentes do final de semana. Não temos mais doses disponíveis para fazer D1 aqui no município de Goiânia, somente D2 da população idosa que ainda não vacinou. Então Goiânia, nesses próximos 2 dias, deve paralisar a vacinação de D1 porque não temos mais doses aqui no município, aguardando nova remessa da Secretaria Estadual de Saúde para sim ampliar a vacinação para a população acima de 59 anos. A Prefeitura de Goiânia ainda não tem um levantamento de quantas pessoas com 59 anos vão ser vacinadas aqui. Para se imunizar na capital, é preciso comprovar que realmente mora em Goiânia e fazer o agendamento pelo aplicativo Prefeitura 24 Horas. Esse agendamento só é liberado quando novas doses estiverem disponíveis. Nós temos ainda uma grande quantidade de pessoas a serem vacinadas, mas nós iremos continuar seguindo a recomendação do Ministério da Saúde. É aquela história, né? A gente tem que realmente correr atrás, pressionar por vacina, porque enquanto não tiver pelo menos 80% da população vacinada, o comércio vai estar em dificuldade, o desemprego vai estar aí, dificuldade financeira, restrições, essa vida que a gente está vivendo vai continuar enquanto a gente não tiver vacina. Precisamos vacinar a população.